Aqui, ó, domingão, centro histórico, olha as condições. Cidade cheia, centro histórico, gente, ó. Porto Seguro, centro histórico, ponto turístico, ó como é que se encontra, ó. Ó, que era uma das prioridades, ó, esse ano. É o ano já acabando, já vamos para 2022 e nada foi feito, ó, infelizmente. Aí, ó, gente, ó, a vergonha do centro histórico, ó. Em pleno domingo, centro histórico lotado de gente e qualquer chuvinha fica assim, ó, desse jeito, ó, igual uma piscina. Isso é uma vergonha, que as autoridades não faz nada, ó, entra ano, sai ano e tá desse jeito, ó. Só querem receber e encher os bolsos. Só isso, nada pelo centro histórico faz, ó. A verdade tem que ser dita. Isso daqui é uma vergonha. Aí, ó, os turistas como tem que atravessar, ó. Embaixo de água, ó, uma vergonha. Felizmente, centro histórico se encontra desse jeito assim, é qualquer chuvinha.